esse caminho bem espaçoso, que eu posso tudo, faço o que eu quero, vivo como eu quero, da maneira que eu quero, não tenho dar satisfação para ninguém, nem para o meu vizinho, nem para o meu pai, nem, e muito menos a Deus. Vou viver como eu quero. Esse é o caminho largo. Vou viver da maneira que eu quero. E tem o caminho apertado. O caminho, aquele que conduz ao céu. Caminho de renúncia. Caminho que você serve a Deus, que você renuncia o mundo, renuncia às suas paixões, o seu querer, o teu gosto. Então é diferente. Mas vamos falar primeiro do caminho espaçoso. Antes de falar do caminho, eu quero falar do inferno. Porque esse caminho espaçoso, ele vai conduzir para onde? O inferno. O objetivo do caminho espaçoso é levar pessoas ao inferno. Agora, o inferno, todo mundo sabe que é um lugar de má fama. É um lugar terrível. É um lugar onde as pessoas vão sofrer eternamente torturas. Pessoa, o inferno está cheio, mas cada um se vê sozinho. Lá ninguém se vê ninguém. Você está sempre sozinho, torturado, sendo queimado. Lugar de terrível, ranger de dente, dores absurdas que não tem na terra. Então o inferno é um lugar de profunda tristeza, de profundo lamento. Ora, se o inferno é tão terrível assim, então por que pessoas vão para lá? O problema não é o inferno, o problema é o caminho, é a propaganda do caminho, é o marketing que o inimigo faz do caminho. Porque o caminho espaçoso, a porta é larga, eu vou viver como eu quero, eu vou viver nos meus deleites, eu vou fazer aquilo que eu quero, do meu jeito, não quero nem saber de dar satisfação para ninguém. Se eu quiser sair agora pelas ruas, nas baladas, na prostituição, na mentira, na droga, eu vou. Esse é o caminho largo. É um caminho que o destino dele é a destruição. Um caminho enganoso. Você está ali naquela lugar de delícias, né? Tem pessoas que falam que, eu já vi pregação dizer, o mundo não tem nada para nós. Engana-se, o mundo tem tudo. Porque o corpo, o nosso corpo, a nossa carne, a Bíblia nos diz que, puxa, o querer da minha carne é 100% para as coisas do pecado. É 100% querer estar nesse caminho largo, espaçoso. Agora o espírito não. O espírito, ele busca as coisas de Deus. Mas a carne quer tudo que o mundo oferece. Os prazeres do mundo. Então, mas lembre-se, o destino desse caminho é a destruição. Glória a Deus. Um caminho enganoso, falso, certo? Ele vai te enganar. E saiba que esse caminho ele vai ter uma ausência de vida eterna. Não vai haver vida eterna no final desse caminho. Todo caminho tem um começo e tem um fim. Eu não sei qual é o caminho que você está. Qual o caminho que você está trilhando. Todo dia nós andamos. Todo dia, cada dia passado é um trecho que você anda. Agora, em que caminho você está? Será que você está no caminho largo ou aquele caminho de renúncia? De viver naquele caminho apertado? Eu não sei, mas você sabe. Esse caminho sedutor, o caminho do mundo seduz muita gente. Por isso que pessoas vão para o inferno. Porque ele seduz. A carne deseja as festas do mundo, a prostituição, a bebida, estar nas baladas, nas altas rodas, com os amigos, na traição, na mentira, no engano. Isso o corpo quer isso, deseja isso, clama por isso. Sufoca o espírito que quer as coisas de Deus. Então esse caminho largo é um caminho sedutor, que vai te seduzir, porém vai te levar ao inferno. A tua alma será lançada na morte eterna. Então quero frisar muito isso, para que você entenda a verdade sobre tudo isso. E sem renúncia, meu amigo. Sem renúncia não tem como. O Evangelho é um Evangelho de
Louvado seja o nome do Senhor. Sabemos que tudo isso que eu falei do caminho espaçoso, né? Tudo isso é pecado. Só que a Bíblia também nos fala, meu amigo, que o salário do pecado é o quê? O salário do pecado é a morte. O final disso tudo é a morte eterna. O Senhor Jesus, ele sempre nos disse que ele é o caminho. O irmão aqui falou isso. Jesus é o caminho, é a verdade, ele é a vida. Tem muitas pessoas que dizem assim: Jesus é amor, Jesus me ama, jamais Jesus vai me lançar no inferno. Concordo contigo que Jesus te ama e que Jesus jamais vai te lançar no inferno. Mas eu quero te dizer uma coisa, uma verdade. Você que está indo para o inferno com os seus próprios pés, com as suas próprias pernas. Lá no inferno está cheio de pessoas que Jesus ama. Lá tem